Να πεις όλο στόρτ. Maia,
Disse-me que calhou, mas me causei. Ai, das drapartou. Nada das partes de ribentou que estava a falha. Tenho de ensinar a tocha que já deu para fora. Ah, mas não escuta de para fora. Skova antash. Bravo! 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 Chatje jan. Përpara atje. Alice, ça fait qu'on nous déteste maintenant. Sou cru, já sou cru, cru. Você está em fundo. Já disse. Qau bo? Një që nërë tash me shku qatë e përpora, arre tash qatë. Спасибо за внимание.
Ну, что, не дай, дай-то самопорно.